Tudo que te prometeu, espere só mais um pouquinho. Ele vai cumprir. A situação não está favorável, mas Deus vai agir. E esse deserto está com os dias contados pra chegar no fim. Deixe quem quiser duvidar. Vão ter que se surpreender quando sua vitória chegar. Pois quem te prometeu é fiel e não falha em mão. Acontecerá. Deus não precisa da ajuda de ninguém. Ainda bem, ainda bem. Que ele não é homem, nem filho do homem pra se arrepender. Então só basta crer, e o resto é deixar Deus fazer. Pois se você tem fé pra ver antes de acontecer, então comece a adorar sem entender. Quando menos se espera, a vitória vem. Deus nunca se esqueceu de abençoar ninguém. E quando a probabilidade de dar errado é tudo que o crente tem, é nessa hora que a vitória. Está.